acerto desse Lancer Evo 10, ou Evo X, para quem quiser chamar assim. Uma curiosidade sobre esse carro é que esse daqui foi o primeiro John Winston do Brasil. É, ele conta com motor 4B11T, turbina TD05 original. E o que foi modificado no carro é o downpipe, sem catalisador. Os bicos foram trocados pelos ID1050X, bomba de combustível, EBCS de 3 vias. A gente vai fazer o acerto hoje para o etanol. Vamos conferir os resultados dele. Agora com a base do mapa primeiro, então eu vou colocar um mapa base no carro, a gente vai aferir e a partir dele a gente faz os ajustes, né? Esse mapa base ele já vem de uma experiência de outros carros que eu já fiz, então eu já sei mais ou menos onde começar dado os upgrades que esse carro tem, e a partir dele a gente vai fazendo as alterações e chegando perto do resultado que a gente espera. E aí que faz a diferença, né? Porque os carros nunca são iguais. Então, a gente consegue, partindo de uma mesma base, chegar em resultados diferentes dependendo dos ajustes que a gente vai fazendo ao longo do caminho. Agora, o gráfico da primeira puxada que a gente deu, o carro chegou pra gente já com uma preparação, já rodava no álcool, porém não tinha um acerto fino, foi isso que a gente foi fazer hoje. Então eu primeiro aferi o carro com a potência original, que é esse gráfico roxo aqui. O carro puxou 300, quase 300 de roda, né? 295 e 370 Nm ali, perto de 37 kg de torque. Feito a nossa reprogramação, a gente conseguiu chegar, agora eu vou colocar aqui para vocês. Feita a nossa reprogramação, esse aqui foi o novo gráfico, então a gente conseguiu aí em torno de 334 quase de roda e 44 kg de torque. O que limitou o carro dessa vez foi o fato de que a embreagem começou a patinar, então no momento que a turbina enchia, a embreagem dava uma patinada, a pressão caía um pouco, então ele não conseguiu ter um torque legal em baixa, porque a embreagem acabou sendo um fator limitante, né? Se a gente comparar as duas curvas aqui, a primeira com a última, a primeira sendo a roxa, né? Então as curvas de torque, a
aqui a de trás, mais clarinha, e a de potência, essa mais escura. E agora as novas curvas vermelhas, após feita a reprogramação, curva de torque é essa aqui de trás, e a curva vermelha da frente mais escura é a curva nova, curva de potência. Dá pra ver que tem uma diferença bem grande já a partir dos 3.000 RPM. Porém, quando o carro chegava aqui nesse ponto de máximo torque, ele não permitia que a gente conseguisse colocar mais, porque a embreagem patinava. Então a gente resolveu limitar um pouco, limitamos o torque do carro e tivemos esse resultado. Feita a troca da embreagem, a gente consegue voltar pra cá, fazer um novo mapa e ver se a gente consegue extrair um pouquinho mais, tanto de torque quanto de potência em alta. O ideal desse carro é segurar o torque ali em torno dos 48, 50 kg de torque, né, para ficar bem seguro. O carro hoje está com 44 com a embreagem patinando. Não vai ter problema de câmbio, porém não vai vir tudo que daria, né? Então, feita a troca da embreagem, a gente volta e aí a gente grava outro vídeo para vocês com os novos resultados.